Tudo bom, gente? Meu nome é Lívio Almeida, eu sou saxofonista, compositor e arranjador. Sou natural de Brasília, mas eu morei por aproximadamente 10 anos nos Estados Unidos, onde eu fui estudar saxofone, improvisação, jazz e também estudei composição e arranjo. Lá nos Estados Unidos eu tive a oportunidade de estudar com alguns grandes músicos, saxofonistas que para mim eram assim, como modelos, né? O meu primeiro professor foi o John Gordon, que foi vencedor do Prêmio Thelonious Monk na década de 90. Eu também tive aula com Joe Frum, tive aula com outros músicos, não só de saxofone, como John Patitucci, Mike Holober, e também fui aluno de composição do Arturo Farrell e da Tania Leon. O Arturo, que inclusive foi um mentor com quem eu toquei em muitas oportunidades. E nessa minha vida de Nova York, eu tive a oportunidade também de tocar em vários lugares interessantes, né, como Carnegie Hall, Lincoln Center, Newport Jazz Festival, o Birdland, o Jazz Club, que talvez seja um dos principais jazz, clubes de jazz do mundo. Então eu tive a sorte de ter uma vasta experiência nesse meio, né? Eu quis trazer nesse e-book que a gente está lançando aqui, não é todo o conhecimento, obviamente, porque todo o conhecimento para improvisação talvez ninguém tenha, e ele é muito vasto, mas o que eu selecionei no e-book talvez seria uma seleção de ferramentas melódicas que também funcionam como uma técnica, um estudo técnico para todos os instrumentos, bastante minucioso, mas eu gosto de encarar ele como ferramentas melódicas que a gente vai ter para poder depois aplicar na improvisação. E esses exercícios foram muitos exercícios que boa parte dele me foram ensinados durante os meus estudos, outros que eu fui pegando de acordo com a minha experiência em Nova York, que eu vi como você está lá, você está em contato direto com grandes músicos, você sempre tem a oportunidade de ver algum dos grandes mestres dessa arte. Então eu meio que fiz uma espécie de coletânea e coloquei nesse e-book e quis transmitir aqui para o pessoal do Brasil, para aqueles que querem acessar esse conhecimento e também então, desejam estudar, assim como eu, são apaixonados por essa arte, tivessem acesso a esse material. Esse e-book, o que ele vai oferecer de conhecimento? Ele oferece uma gama de pequenos exercícios e ferramentas melódicas que eu considero que elas são muito valorosas no ato de improvisar. E eu considero até que é uma espécie de barreira, não seria um pré-requisito, mas seria uma barreira que quando você consegue vencer ela, quando você consegue dominar aquele material, você já está assim, bem à vontade para aplicar várias coisas, vários pequenos materiais na hora da improvisação. O estudo desse e-book vai propiciar ao estudante ou ao músico uma destreza pela qual ele vai ter uma liberdade de se expressar muito bem quando ele estiver improvisando. Ou seja, ele vai ter uma habilidade técnica e também um conhecimento de ferramentas melódicas que ele vai poder utilizar com facilidade e rapidez na hora de solar. É um estudo vasto. Ele pode ser intimidador porque ele, na verdade, é para ser feito em todos os tons, usando escalas diferentes, usando escalas maiores, menores, harmônicas, melódicas, principalmente. Você pode adaptar ele para escala tons inteiros, diminutas e por aí vai. Ou seja, é um estudo muito vasto e que leva tempo. Então, o que eu recomendo ao aluno é
tenacidade, paciência, claro, mas também uma estratégia na hora de estudar, ou seja, não ter a pressa de chegar até o final do livro rapidamente, mas eu diria que saborear cada sonoridade, cada exercício, e deixar aquele exercício, o som dele, entrar no seu subconsciente, ou ele ser internalizado. Né? Uma coisa é a gente pegar um exercício, eu poderia muito bem ter escrito todos os exercícios por extenso, em todos os tons, e o book teria 200 páginas, e todo mundo ia falar, nossa, que book gigantesco. Mas esse não é a ideia do book. A ideia do book é o aluno entender como funciona, entender, né, a ideia por trás daquilo, e ele elaborar sozinho, ou seja, de cabeça, ou na sua mente, ou sonoramente falando. Essa é a forma como você realmente internaliza o exercício, e é como ele realmente vai estar no seu subconsciente para sair depois nos improvisos. Simplesmente decorar uma linha que você leu não é suficiente. Então acho que é esse o grande quê da coisa, né? O grande A que a gente tem que levar para o exercício. É você apreciar cada passo dessa jornada e não só ficar sofrendo enquanto você não chegar lá. Porque de fato todos nós nunca vamos chegar lá, porque a gente sempre quer mais. Quando a gente alcança uma coisa, a gente quer outra. Então eu acho que é isso. Pega um exercício, passa tempo com ele, deixe ele ser internalizado, faça variantes dele, experimente diferentes formas, diferentes sonoridades, diferentes acordes. E aí então você vai ver que passo a passo, o seu vocabulário melódico, a sua técnica vai evoluir e você vai conseguir utilizar isso com liberdade. Serve para todos os instrumentos? Claro, claro. Ele é excelente para qualquer instrumento, porque ele não é só um compêndio de materiais melódicos que você pode usar para improvisar, como ele também serve como técnica. Mas o approach que eu uso para essa técnica é uma técnica internalizada e não uma técnica decorada. Ou seja, todos os artifícios eu recomendo que você estude de forma que eles vão estar no seu subconsciente e você pode usar a qualquer momento. Então, pianista, guitarrista, violonista, violinista, cellista, trompetista, trombonista, obviamente saxofonistas, clarinetistas, flautistas, e a lista vai. Se você toca cavaquinho, se você toca bandolim, essa técnica só vai adicionar ao seu vocabulário melódico e à sua habilidade de tocar músicas. Porque, na verdade, é isso. A música é feita de todas essas ideias, de fragmentos, intervalos e suas aplicações sobre uma harmonia. Então, todos os instrumentos podem usar e vão se beneficiar bastante desse estudo. Se você ainda não adquiriu a sua cópia do e-book, eu recomendo que você clique agora no botão e adquira já sua cópia. Esse preço que tá é um preço promocional de lançamento. Eu não sei até quando ele vai estar por esse preço, tá bom? E vamos aos estudos, ok? Obrigado, e é isso aí. Livio's really kind of coming into his own. He's very, he's always been a strong player, but he's really beginning to be a fundamentally different and self-willed musician. He's beginning to sound like nobody else. And it's kind of exciting to be there when somebody self-realizes. Eu acho que o livro pode encurtar muito o caminho desse aprendizado. Tem muita, como eu falei antes, ele tem muita bagagem, tem muito conhecimento, tem muito material, né, e tem didática para poder passar isso tudo. Então acho que encurta caminho, oferece assim, uma perspectiva mais rápida do estudo da improvisação. Saber que é uma pessoa que deve puxar para cima, para tocar acima do que eu estou acostumado a tocar, e ter um nível musical que eu admiro muito e que me faz tocar melhor. Vem de encontro anseio de muitas pessoas, que o livro tem muito conhecimento, tem muito material, já tem muita bagagem mesmo com a pouca idade dele. Então ele tem muito a oferecer, muito a passar. A competência, sonoridade, conhecimento musical. Por um amigo, uma pessoa, porque eu tenho muito apreço. Tenho certeza que esse material vai ter muita, muita utilidade, vai ser muito bem aceito. Sou da pesada. Realmente um tremendo saxofonista, um tremendo músico e que realmente faz a gente pensar fora da caixinha.
como o Oswaldo falou, exceder os limites, tocar 100%, 110%. Então, isso praticamente em todos os shows, cara, que tocando com ele e com a galera, não tem como dar errado. Qualquer coisa que você tocar funciona, impressionante. É uma parada que vai se construindo e parece que você tem bote salva-vidas de todos os lados. Você vê 1 milhão de saídas, 1 milhão de possibilidades dentro de um mesmo som. Então isso é muito bacana, você ter esse leque de opções quando você está tocando, não é aquela coisa enquadrada, aquela coisa fechada. Você tem completamente um leque assim absurdo de coisas para fazer ali dentro e tudo funciona. Então, eu diria que seria a nova descoberta da roda, porque assim como o Livre, eu tive a oportunidade de estudar fora também, eu sei como é a mentalidade lá fora, as coisas são muito abertas, você consegue realmente explorar a sua musicalidade no potencial total e trazer isso para o Brasil é o que é de mais importante, até porque ainda existe uma mentalidade muito fechada aqui, muita coisa voltada à tradição, que é bom também, mas a questão da inovação aqui ainda é muito pouca. Eu acho que esse tipo de material, isso pode realmente te levar a um outro patamar de musicalidade. Acho que essa missão é a minha missão também. Eu acho que elevar o nível das coisas, da musicalidade, do conhecimento técnico, de tudo mais, é bom para todo mundo. Que cada vez mais tocando com músicos melhores, você fica melhor. Isso é muito importante. O que te puxa para cima é o alto nível. Eu lembro quando eu comecei a tocar, que eu comecei muito novo, então eu era sempre o novinho da banda, talvez o menos experiente. E essa posição de ser o novinho me ensinou demais, eu só tocava com cobra criada. Então, esse tipo de acesso que o Livio e o material dele está trazendo, está dando a você, vai ser muito importante realmente no seu desenvolvimento, na sua carreira e no seu desenvolvimento musical, como eu disse antes. Vai fundo, porque realmente vai ser muito bom. O Livio, para mim, é um dos profissionais mais competentes que eu já vi no instrumento dele. É uma pessoa completa, que além de saber tocar pra caramba, de improvisar pra caramba, ele escreve arranjo. Ou seja, é um pacotão completo de musicalidade, de exemplo mesmo de vivência, de superação. Que, pô, eu sei como é morar num país diferente, com outra cultura, matar 1 leão por dia, matar cachorro a grito. E vencer ali é para muito pouca gente. E você que está tendo essa oportunidade, agarre com residência, porque isso é muito raro. Essas pessoas que fazem esse tipo de coisa raramente se abrem para vocês, estudantes. Então, vai fundo.